presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Marco Aurélio Melo, esteve na manhã desta sexta-feira em Maceió para receber o título de cidadão honorário da cidade. Em primeiro lugar, honra, porque tenho raízes em Alagoas. Sou filho de um alagoano. Sou filho do saudoso Plínio Afonso de Farias Melo. Em segundo lugar, um estímulo, porque implica o reconhecimento dos meus concidadãos. E nós, homens, precisamos na vida de estímulos. Filho de alagoano, o ministro Marco Aurélio Melo foi indicado pelo então presidente da República, Fernando Collor de Melo, em 1990, para o Supremo Tribunal Federal. Este ano, o ministro completa 37 anos de carreira na magistratura. A proposta do título de cidadania é de autoria do presidente da Câmara Municipal de Maceió. E é uma homenagem justa a um ministro que tem, ao longo dos anos, colaborado com o agradecimento de todo o país de Maceió, e nós precisávamos fazer essa homenagem da cidadania maceoense a uma pessoa que sempre está presente em Maceió e, ao mesmo tempo, lá no Supremo Tribunal Federal. A solenidade, que aconteceu no auditório do Tribunal de Contas do Estado, contou com a presença de diversas autoridades nacionais, como o ministro do Superior Tribunal de Justiça, Humberto Martins. O prefeito de Maceió, Rui Palmeira, ressaltou a importância da homenagem ao ministro no ano em que a cidade comemora 200 anos. Um homem de reputação ilibada, uma pessoa extremamente capaz, e obviamente para nós é motivo de muita alegria entregar esse título de cidadão maceoense ao ministro Marco Aurélio nos 200 anos da cidade de Maceió. Em seu discurso, o ministro fez questão de agradecer a homenagem e ressaltar os laços familiares com o estado de Alagoas. Fácil imaginar a emoção que me toma neste momento, no qual, por gentil iniciativa de Vossa Excelência, presidente da Câmara de Vereadores, vereador Kelmo, passei a ser, com muito orgulho, cidadão maceiocense.